Oi pessoal, eu sou Adriano Frommer, sou estudioso de física quântica e consciência e também especialista em Eneagrama. Eu queria fazer um convite muito especial para vocês para participarem do Cora 2.0, esse congresso incrível online sobre relacionamento amoroso, um tema que diz respeito a praticamente todos nós. O que eu vou falar é sobre o Eneagrama nos relacionamentos amorosos. O Eneagrama é um sistema de conhecimento muito antigo e muito poderoso que mostra que existem nove tipos de pessoas. Na verdade, são nove visões de mundo. O Eneagrama mostra que necessariamente você está dentro de uma dessas nove visões, não tem muita saída. Você é um desses nove tipos que a gente chama no Eneagrama. O que não significa que o seu parceiro, sua parceira, também seja do mesmo tipo. Essa pessoa pode ser de um tipo diferente, o que significa que tem uma visão de mundo diferente, uma forma de enxergar a realidade completamente diferente da sua. E essa diferença gera muito conflito, gera muita falta de compreensão de um lado, de um lado em relação ao outro lado de um relacionamento. Então, eu vou mostrar para vocês quais são esses nove tipos, como que eles funcionam e como que você pode entender o funcionamento deles para gerar uma compaixão, uma empatia em relação ao outro ser humano e melhorar exponencialmente a qualidade do seu relacionamento. Então, eu te vejo no dia 21 de setembro, às 8 horas, te vejo lá.